Então, a gente já fez o nosso, já criamos o nosso novo usuário, acessamos então a página inicial da nossa interface. No canto superior esquerdo, a gente tem quatro abas, que é controlador, receitas, vídeos e o FAQ. Então, basicamente, para a gente poder encontrar o nosso controlador que a gente conectou na rede, nós vamos em controlador, configurar. Aquele IP que foi, quando a gente conectou o nosso controlador na rede, ele mostrou para nós, e é esse IP que a gente vai digitar aqui. Isso é importante anotar: 192.168.2.193. Feito isso, digitado o IP, no canto direito aqui a gente tem esse botão para testar a nossa conexão. Quando ele encontrar o controlador, ele vai dar esse aviso: conexão e número de séries validados. Feito isso, ele vai aparecer o número de série que está cadastrado, que é o mesmo número de série que consta no seu controlador, e a gente vai clicar em salvar. Então agora já mudou, na mesma aba controlador, ele tem configurar, firmware, iniciar receita e parar receita. Após fazer essa configuração, né, com encontrar o nosso controlador, a gente pode também fazer a atualização do firmware dele diretamente pela interface web. Propositalmente, a gente instalou a versão 7.7 no controlador e agora a gente vai atualizar para a última versão, que é a 7.8. Então, normalmente aqui na própria interface já vai ter a última versão do controlador. Então, nós vamos em firmware. Ele vai sempre abrir essa página e aqui a gente tem que fazer o login para poder fazer a atualização do firmware. Antes disso, no cantinho superior direito, a gente tem os três pontinhos e tem os downloads. Então a gente precisa fazer o download desse arquivo para aí sim atualizar o nosso controlador. Então aqui aparece que a última versão é a 7.8. Eu vou clicar aqui. Ele vai fazer o download. Já vou deixar ele prontinho aqui. Beleza. Feito isso, volto lá para a aba controlador. Firmware. Aqui, todas as informações a gente tem no FAQ, né? Mas o usuário é admin e a senha é exibril, tudo minúsculo, 1234. Vou clicar em entrar. Aqui ele vai pedir se eu quero salvar ou não. Aquele arquivo que a gente fez o download, eu vou buscar ele na pasta. Ele vai estar na aba Downloads. Aqui está ele. Vou selecionar, ele vai aparecer aqui, Core Zebril versão 7.8.bin. E eu vou enviar para o nosso controlador. Ele tem uma barrinha de status que ela corre aqui. Quando ela chegar no final, claro, para a gente fazer essa atualização, o controlador vai ter que estar ligado. Se ele não tiver ligado, ele não vai encontrar, né? Então, como ele estava ligado, ele já encontrou. E agora ele vai atualizar. Assim que ele atualizar o controlador, ele vai reiniciar. Deixa eu aguardar concluir aqui a barrinha de status. E deu o aviso que o update foi realizado com sucesso e o nosso controlador já reiniciou. Então voltamos para o controlador aqui. E aqui nessa aba, como a gente já fez, a gente configurou ele, depois atualizamos o firmware e aqui a gente tem as duas opções, de iniciar e parar a receita.